Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitch. Um filme estreou em 2024. É o filme Operação Natal. Um filme que tem ação, comédia e aventura de Natal. Operação Natal é um filme estrelado pelo Dwayne Johnson, The Rock. Tem Chris Evans, Lucy Liu, um elenco bem conhecido. Chris Evans, muito conhecido por Capitão América. Dwayne Johnson, muito conhecido por Escorpião Rei, Jumanji. E também tem a Lucy Liu. Operação Natal é um filme que estreou em 2024. A sinopse. Um vilão sequestra o Papai Noel do Polo Norte e um agente da ELF extremamente grande e formidável une forças com um rastreador mais habilidoso do mundo para encontrar e salvar o Natal. Operação Natal é um filme que custou 250 milhões. Esse filme tem crítica de 33% no site Rotten Tomatoes, site crítica 33%. O filme Operação Natal é um projeto, é visto como o primeiro de uma franquia de Natal produzida pela Amazon MGM Studios. Esse filme é visto como uma franquia de Natal. Operação Natal, um filme estreou em 2024, um filme tem ação, comédia, aventura de Natal, estrelado pelo Dwayne Johnson, Chris Evans, Lucy Liu. Se você curtiu essa notícia, se inscreva no canal, esse filme estreou em 2024. Estreou dia 6 de novembro de 2024 na Irlanda e no Reino Unido. E 15 de novembro ele estreia nos Estados Unidos, 2024. E no Brasil estreou dia 7 de novembro de 2024. Operação Natal é um filme estreia em 2024, um filme de ação e comédia, aventura de Natal. Até a próxima, curte aí. Até a próxima, se inscreva no canal e tchau.